E aí, gostou do passeio? Muito. Não podia vir a Nova York e não conhecer a Estátua da Liberdade. Claro que não. É, mas esse é o tipo de coisa que a gente também não precisa contar pra ninguém, vai. Como assim? Ah, meio cafoninha, né? Ah, que besteira, para. Não tem nada de cafone fazer turismo. É um lugar histórico, é. Eu adorei. Adorei ter ido com você. Eu também. Muito. Obrigada pela companhia maravilhosa. Tem outra coisa que você não pode deixar de fazer aqui em Nova York. E o que é? Comer um sanduíche de pastrami. Leu meus pensamentos, tô cheia de fome. Tá com fome? Então vem comigo, eu vou te levar pra comer alguma coisa. Você viu isso? E aí? É uma delícia, eu não podia deixar de comer isso nunca. Não é? Sensacional. Peraí. Tô parecendo uma criança. Tá tudo bem. Tô de um pouco toda de suja, né? Não. Tudo certo. Você também. Eu sei que é meio tarde, mas eu resolvi vir porque, afinal de contas, você tem sido muito legal comigo. É um amigo de infância, conseguiu a entrevista com o Ricardo. E a minha tia quer muito que eu fale com o André antes de ir embora. Aliás, ele vem? Fui. O que foi? É. A gente não tá indo rápido demais. Rápido demais. Eu esperei pelo menos 20 anos por isso. Faz tanto tempo assim que você gosta de mim. Eu demorei bastante pra tomar uma iniciativa e não demorei. Compensação, agora eu não vou mais deixar você se afastar de mim. Nunca mais. E você? Nunca senti nada? Nada. Ah, a gente se conheceu tão criança ainda, né? Acho que eu sempre confundi o que eu sentia com amizade. Achava que amor de infância não tinha futuro. Eu moro no Brasil. E o que que tem? Você aqui em Nova York, você já pensou nisso? Não, é verdade, agora não tô querendo pensar nada, não. Tá? Tem medo que a gente se machuque. A gente só vai se machucar. E se arrepender, se reprimir esse sentimento. Só isso. Depois que você foi embora. Eu avisei que eu tinha medo que a gente se machucasse. É, mas a gente não precisa se machucar. Não? Por quê? Vai me esquecer rápido? Eu não tava brincando quando eu disse que minha vida não vai mais ser a mesma sem você. E
estraga tudo no Brasil. Vem pra cá. Vamos ficar juntos. Alô? Chico? Quê? Ai, meu Deus! Não, peraí! Peraí, Chico! Não, não sei o que aconteceu. O despertador não tocou. Não, me espera aí embaixo que eu já tô descendo. É rapidinho, tá? Ai, meu Deus! Peraí, o que tá acontecendo? Perdi a hora! Tô atrasada pra entrevista com o Ricardo Montana. Meu Deus, que vergonha! Eu posso te dar uma carona se você quiser. Não precisa! O Chico tá embaixo num táxi. Desconfiou que eu tivesse aqui. Poxa, pensei que ia te preparar um café da manhã. Não, agora não vai dar, tá? A gente deixa pra próxima. A gente se fala. Um beijo. Shame in sharing love you feel with it.